do Pablo Maia. Que bolão do Michel Araújo. Deixou o Baralha sentadinho. Vem carregando o São Paulo para o campo de ataque. Faz o passe de lado, recebe Calé. Michel Araújo foi para cima, passou pelo Fagner, arrancou, tocou no domínio. Chega para cortar aqui atrás o Pablo Maia. Agora é a vez do São Paulo jogar. É a vez do São Paulo partir. Bola para a direita, quem recebeu o Wellington. O domínio tricolor. A saída do São Paulo, rápido demais. Para a direita, para o Wellington Rato. O Rato recebeu, passou. O Paulo. Michel Araújo, fez o passe no meio. Se manda, vai embora o tricolor. Nestor. Pro chão, o juizão disse que não foi nada, o Neto Berola cai, reclama, o São Paulo tem a chance de sair rápido no contra-ataque, bola lá pro lado direito. A Lugo, Araújo, aí vai o uruguaio, Araújo. Michel Araújo, procura o pé. Já vou, já te trazer esse número aqui. Em São Paulo, só dá tricolor, o passe pro Luciano, ele faz a abertura com o Juan. Aí de novo pra você, ó. Começou a jogada bonito, bonito, bonito no lance. O Michel Araújo, ó, ó. Foi levando, levando. E aí assistindo. Lindo corte. Sentiu, hein? Parece que sentiu ali. Parece que sentiu o jogador de São Paulo. Mendes de primeira com o Patrick. Acelerou com o Araújo, por dentro, tenta a finta, é habilidoso, uruguaio conduziu. Rafinha, Marcos Paulo, Michel Araújo nas vagas de Rai Ramos, Luan e Wellington Rato. Mas aí, Michel Araújo se manda, vai embora pro ataque, bola enfiada, Juan tentou o passe e agora o Joaquim. Ocupar no meio para que haja jogadores cerca da pelota, um desses vértices mais adelantados é Colírio, não Castro, porque Castro vai por fora. Sai jogando Michel Araújo para o São Paulo. Cai Paulista. Bate o goleiro tricolor. Bata no peito, bata no chão, bonito. Michel Araújo. E aí mais uma falta. Tá nós, hein? Então, vai mostrar um número de falta. Lance por direita é de Raí Ramos. Recorte de Araújo. Se mantém todo igual por aquele lado. O uruguaio buscando opções. São Paulo, no mínimo, segurar essa onda aí. Vem o Michel, limpo. Conseguiu escapar do Juba no primeiro momento. Tem que recuar. Participando, né? Porque o São Paulo tem uma confusão na marcação a hora que está a saída do Fábio. O Wellington Rato vai trazendo, passou o Rafinha. Boa bola para ele, chegou para o cruzamento. Dominou, vem a batida! Fue algún numerito ahí, o están multiplicándolo por tres. Otra caída desde la derecha y otro gol de San Paulo. ¡Gol! Alan Franco. Boa bola para Michel Araújo. Escapa do Kahneman. Está se mandando lá pelo meio. Alisson. Abertura na esquerda. Araújo encara a marcação, vai para cima. Cortou para o meio para bater com o pé direito. Informação que o Patrick já está aquecendo aqui, viu? Com Alisson em campo, São Paulo para atacar. Bola na direita, olha o São Paulo como chega bem ofensivamente. O tricolor paulista. Jogada do Michel Araújo, vamos ver. Compromisso para cerrar com Independiente Santa Fe e Gimnasia de La Plata. Tratando de despegar Araújo, embestido por Pérez. La infracción. Manda pra gente aí de onde você nos acompanha, quero saber. Quero saber, manda pra gente aí, interaja conosco. Um chute do meio de campo. Michel Araújo. Desmeteu um gol de Pelé, hein? Ó! Do meio da rua, soltou a canhota. O Sport não tá conseguindo nesse instante do jogo ficar com a bola. Michel Araújo, tabela com o Luciano. Levou pra canhota, conseguiu o drible, ficou na cara do gol! Gol!
Michel Araújo! Gol do São Paulo!